Entre nas florestas, contempla a exuberância da vida multicolorida, ouça a canção dos ventos embalando as folhas e as flores, inunde-se da força vigorosa das cascatas, trime com os pássaros, toque a energia das rochas, apalpe os troncos soberbos e sentirá o palpitar de uma estranha emoção. Quando a sua mente estiver liberta e aberta, mergulhará na natureza e sentirá a vida na expressão original do Criador. Neste momento, entra em comunhão com o universo e celebra o êxtase do amor. É por isso que a natureza fascina, acalma e liberta o ser humano. A natureza é o livro aberto de Deus.